A gente tá meio assim, nós estamos meio assim, bem de leite no meio dessa galera aí. Galera faz corredor de trilha, serra fina, coisa e tal, mas aí. Qualquer homem imagina muito mais do que consegue ser. É que vendo lá de cima a ilusão que lhe domina diz que pode muito antes de querer. Graças a Deus. Não é questão, não justifica o fim. Pra que complicação? É simples assim. Focado no seu mundo, qualquer homem imagina muito menos do que pode ver. No escuro do seu quarto, ignora o céu lá fora e fica claro que ele não quer perceber. Viver é uma questão de início, meio e fim. Pra que a solidão
É simples assim. É, eu ando em busca dessa tal simplicidade. É, não deve ser tão complicado assim. É, se eu acredito é minha verdade. E é simples assim. E eu nado muito rápido, mais rápido que meu amigo. Só que meu amigo nada muito mais longe. Aí eu cansava, eu não tinha o que fazer. Aí eu segurava numa árvore assim. Aí a maré baixava, ficava pendurado na árvore. E a vida de repente a maré subia, a gente batia na árvore de novo. Que é isso? Eu acho que a gente nadou uns 2 quilômetros. E a gente ainda insiste em ter alguma confiança num futuro que ainda está por vir. Sem pé de pato. Eu não tava presente. Sem pé de pato. Quase morri. Aí chegou uma hora que eu segurei na árvore. Foi assim, da guarda dele. Aí eu olhei pra baixo, na água, água que eu tava assim. Eu olhei na água pra baixo, um monte de peixinho com peixe assim, transparente. Aí eu apavorei, falei, aquele peixe que dá choque, que é a bosta. Lá. Eu vou morrer! Eu ando em busca dessa. Aí o meu amigo chegou nadando, falou, que peixe que dá choque, o quê? Vamos embora. É, não deve ser tão complicado assim. É. Se eu acredito é minha verdade, eu vivo essa paixão do início, meio ao fim. Pra que complicação? É simples assim.